nosso programa de beleza com Fino Trato. Gente, Fino Trato é aquela loja bárbara que eu falei pra vocês na semana passada, que une moda e beleza. E eu estou aqui com o Júlio, que cuida dessa parte aqui da beleza, não é, Júlio? Exatamente, Carmen. Eu sou responsável aqui por, né, preencher as gôndolas de com a parte cosmética. Sim. Né, pra gente ter a combinação perfeita aí de produtos. Perfeito. De beleza unidos. Mas tem coisa que mulher mais gosta? Ah, moda e cabelo? Casou perfeito. Pois é. E assim, ó, atenção aos aos salões, não é? E lojas de produtos de cabeleireiro das cidades do interior que nos assistem. O Júlio é distribuidor de todas essas marcas que a gente mostra, não é? Exatamente. Mas aqui na Fino Trato também trabalha para consumidor final, claro que com o mesmo preço. É, exatamente. É importante. A gente tem essa preocupação bem presente para evitar, né, conflito entre o próprio cliente. Né? Então a gente não quer promover competição, mas ao mesmo tempo quer agregar valor para a loja. Mas a gente vai falar toda semana para vocês dos produtos e ensinar a usar e quais são os benefícios deles. Hoje a gente vai falar dessa linha aqui, que é a linha Berenice, não é? Que tá uma febre, né, cara? Que é uma febre. É uma febre. E assim, ó, gente, eu vou dizer pra vocês, a minha filha é muito preocupada com o cabelo. Ela experimentou essa linha Berenice semana passada. E eu vou te dizer, Júlio, assim, super aprovadíssima. Fica isso mesmo. E ela é muito exigente. Hoje, me fala um pouquinho dessa linha Berenice. Ela veio pra causar mesmo e trazer resultados muito imediatos, não é? Exatamente, cara. Por quê? Qual é a grande proposta dela? É ter uma linha enxuta, né? Não ter uma linha muito extensa, né? A gente tem visto no mercado linhas enormes, onde muitas vezes o consumidor acaba ficando confuso a respeito da proposta de cada produto. E aqui a gente tem bem exatamente delineado a proposta de cada produto e poucos produtos. Quer dizer, a gente consegue atender todas as necessidades com um mix reduzido. E com um desenho, né, de embalagem, de apresentação bastante amigável e convidativo. Super convidativo, não é? E o bacana, gente, é que tu usa um produto desse, tu não precisa usar ele muitas vezes para tu ver um resultado. Na primeira vez que tu usa, tu já tem um resultado na frente, não é? Me diz uma coisa, qual desses aqui, dessas belezinhas, nós vamos falar hoje? Nós vamos falar desse rosinha. Tá. Isso. Esse aqui é o... O esmalte de cabelo. Esmalte de cabelo. Então, ou também conhecido como Botox, né? Depende do consumidor. Cada um adota um Botox de cabelo. Exatamente. Então, assim, ó, o que que esse Botox de cabelo, esse esmalte de cabelo faz? Bom, o próprio nome diz, eu acho que já deve dar brilho. Sim, com certeza, dá um brilho. Deve bem deixar intenso. A cor bem... Bem exaltada, definida, exatamente. O que mais, Júlio? Mantém o efeito do alisamento que a pessoa eventualmente tenha feito. Seja uma selagem. Uma selagem, uma progressiva, né? Qualquer processo de alisamento. Tá. Por quê? Porque ela forma uma película protetora no cabelo, juntamente com hidratação, nutrição e reconstrução. Então, ela une tudo aquilo que a gente faz separado no salão, um dia tu vai fazer a reconstrução, um dia tu vai fazer a hidratação, ela reúne tudo num produto só. Exatamente, exatamente. A pessoa que, quando a gente conversa a respeito do produto, e a gente fala, olha, ela une as três funções principais que uma máscara, né, se propõe a fazer, e além disso promove a proteção da fibra capilar, a pessoa diz, não, é brincadeira. Aí a gente, não é brincadeira. Daí a gente oferece o produto para que a pessoa teste, né, e comprove. Diz uma coisa, Júlio. Esse aqui, ó, gente, ele é para uso de consumidor final. Então, nós mesmos podemos aplicar em casa, não é? Não precisa ser aplicado no salão, porque vem tudo explicadinho, especificado de como fazer, não é? E a pergunta que não quer calar, Júlio, não sei nem se eu posso fazer. Já tremeu. Dá pra gente falar mais ou menos em torno de quanto? Porque esse tipo de produto que tem um resultado muito bom, normalmente é muito caro. É, esse é um grande segredo que a gente vai revelar então aqui no programa. Vamos lá. O valor que o consumidor possivelmente vai encontrar na gôndola da loja. E que ele pode comprar aqui na Fino Trato também, aqui, não é? Que é R$29,90. Né, um preço promocional aí até o final. Até não, o final é muito bom, né? Do mês agora a gente oferece o produto então a um preço altamente competitivo.
Tem e o efeito dele é... É maravilhoso, gente. Dura pelo menos aí um mês, no mínimo. Imagina, a minha filha usou esse aqui, não é? Que é o Desarma Cabelo, ó. É. Que também é bárbaro, que a gente vai falar nos próximos programas. Mas hoje a gente está mostrando o esmalte pra cabelo. O xodó. Que é o xodózinho da Berenice. E aqui da Fino Trato, somente por R$ 29,90. Consegue fazer o tratamento em casa. E a durabilidade dele é de aproximadamente um mês. No mínimo. Tá, quando a pessoa usa, ela vai usar todo ele? Não. Ou dá pra mais vezes? Não, não. Depende, claro, depende do volume do cabelo, sim, né, do fio. Mas pelo menos umas três vezes dá. É, umas três vezes. Ó, a dica hoje, então, é esse produto bárbaro aqui, que é o esmalte de cabelo da Berenice, aqui, que você encontra aqui na Fino Trato, em lojas especializadas. A Fino Trato, que fica na Dom Pedro II, número 1534. 1534. Sala praticamente 3. Em frente ao Visualité, na sala 3. Então é uma casa, gente. Ela ainda não tem nada na fachada que identifique, mas você aperta no portão eletrônico. É aberto o portão, você pode estacionar o seu carro aqui dentro com toda a segurança. E aqui, além de Berenice, a gente encontra moda e moda super bacana. Semana que vem, vamos falar mais? Vamos falar mais. Então tá, semana que vem, ó, vamos falar de Desarma Cabelo, pode ser? Combinado. Então tá, até semana que vem.